E é o Atlético Paraná, com quem eu... Atlético Paraná, com...
Cruzeiro, 18h45 e às 9 da noite, Salim e Rico. Será que tá? Tem algum problema agora pra ser? Paraná, né? Treinador da direita de esforço no primeiro tempo dos acréscimos. Tem o Platense e o Platense. Como é que sai aqui? Esse aqui vem 2x0, Independente 3x0, aí Colón Independente 2x2 e o último Independente ganhou 3x0. Sai muito gol, não é eles? Independente, né? Ganhou 3x0 hoje. Agora, e ele joga em casa hoje. Com Colón, né? É.
Quem mais vitória é o Colum, é, não, é o Independente. O Independente está melhor, ele está em 22º, esse outro está em último, o Colum. O Independente joga em casa hoje. Joga em casa. Bota vitória. Ele ganhou o último de 3-0 do Colum. Eu boto vitória. E ele em cima do Colum, ele tem 3 vitórias, aí tem uma derrota e um empate. Então, já fez os 3, né? É. 2 vitórias e 1 ano, não é isso? É. Resultado lógico, tá, mas daqui a pouco. Vai dar R$60,00. Tá bom, né? Então aí pode deixar que nós descontamos. 7 pontos. 7 pontos da Udinese para a equipe da Atalanta, que tem 45 e hoje queria essa parte. Fiquei um pedaço do atleta, que é de 7, né? Da vitória da Udinese, daqui 10 minutos para mim ir para casa. Mais ocupação. Ajeitar lá o ramo. Cartão amarelo conectado ao Rafael Leão. Mais uma oportunidade, das grandes oportunidades que o Milan criou. A maioria de bola parada, meteu uma no finalzinho do jogo, 7 minutos. Meu Tonelli. Tonelli preparado, posicionado para bater a falta. Dá um detalhe para você do camisa 8 do Milan. Eu iria comprar tempinho aí. 7 minutos de acréscimo. O Silvestre pediu o Tonelli. Quase sem fome, que eu tomei de bola para a área. Saiu o Silvestre para fazer a defesa aqui. Um... segura. Só um lanche lá em vovô, eu digo, eu vou almoçar, você quem sabe, se eu quiser almoçar também aí, acompanhar. Vamos comer dois pratos de galo, se um e o outro, quem é uma coca mesmo. Acho que a mulher pede a proposta, eu estou no tapete. É para a Robinho, ele chega no caminho, não tem nem pegado. Aí ele comeu bem pouquinho a carne, ele disse que já tinha a carne. Do Milan tentando o segundo gol, pode ser uma boa jogada, se chegar no limite, Rafael Leão. Que? Cartão amarelo? Cartão amarelo pro jogador. Esse time aí de preto é ruim, viu, João? Ô time ruim. Thank you.
Udinese, lá vem o Udinese. O passe do Modric. Aquele do cabelo de luz. É, isso aí. Dá pra mim, ó. A coisa que tu fez, não? Essas pinhas.
Aí tem um ovinho bem fritadinho, queimadinho, que aí eu quero um. Você fritou? Tem isso, não. Acho que é. Que é. Não dá. Mas é uma atuação surpreendente. Um jogo surpreendente. Amanhã não. Vou chegar amanhã, mas vou demorar. Viu? Vou chegar de umas. Tá bom. Já é um vizinho? É, a turma não leva. É uns 12 carros. Vai certinho, né, Matheus? Comprar um, né? Você viu que menina espiritadinha dela? A minha Serginha? É, tá bom. Eles sabem, mas aquela menina é uma praguinha, né? Ótimo. Tá bom, pode ir. Aí, não, eu tô dizendo, vai, vai. Porque nós vamos sair das 5h30. É, sai mais tarde. Essa vida de chata na equipe vai jogar. É mais uma. Só isso. Se você fosse apostar, quem fosse apostar em Flamengo, tá certo. Então, a gente vai falar sobre isso também, vai fazer uma outra ideia dessa partida. Depois de quatro, vai dar pra vou descer. Ah, vai devagar. Pra mim, não, pra mim. Eu tô falando que dá pra sair serra, não, é bom que eu desci. Esse bicho é engraçado, ele só corra mais na hora que ele quer. Deixa eu passar um pedaço aí. Vai. Vai ficar com três? Fica três que eu quero um. No primeiro jogo da semifinal, na fase de classificação, e o Fluminense passa por cima. Minha palma. Olha, cancela, tá vendo? Olha, cancela. E é isso, ele classifica, isso dá uma injeção de ânimo muito grande para vem por aí para o Fluminense. E eu acho que tem que se conter um pouco uma possível euforia. Claro que o torcedor é soltura. Está tomando sua cerveja, está comemorando. Gastado, tomou dois gols cedo, acho que o time se abateu um pouco, mas não é um resultado normal, não é comum. O Zé, e a um time, ele já pagou? Aí ele disse o quê? Porque ele disse que estava prestando R$50, não sei pra quê. Era R$80 o conceito. Ele ia pôr rodar 50 quando você entregar. Aí ele disse o quê? Ele não respondeu, não. Ele já pode ser entregar macro. Você não sabe onde é, não? Porque se você souber um desses, você faz, né? Mas pensar, você faz sobre o seu time, né? Sobre o time do Fluminense. Maior é a possibilidade de eles executarem aquilo que eles treinam, que é a saída de bola, tranquilidade, passe de frente, né? Esse jogador aí que é impressionante, né? Quando ele trabalha, ele não é só finalização, né? No Vasco ele era só finalização. No Fluminense não, ele participa ativamente do jogo. Ele é o cara que faz a compensação do Paulo Henrique Ganso, né? Na hora de marcação, então ele recua o Paulo Henrique Ganso com o Paulo Passou. Então, também é a última dele.
seguinte, o time do Fernando Diniz, ele procura a reação com superioridade numérica, né, para chegar no espaço. Para de pular, rapaz! Para de pular! Que é isso, rapaz? Não pode pular! Pode não, rapaz? Mas pera, né? Não sei se ele está enganado. Não, pelo amor de Deus! Uma colher peta. Uma colher, vamos ver aqui esses ovos. Qualquer uma colher, traga uma. Valeu, obrigado. Tecnicamente, tinha jogadores jogador que estavam muito bem hoje, então isso, somando essas coisas, a gente conseguiu fazer um resultado bastante expressivo e merecido. Dirige, boa noite. Aqui, uma aí, o bicho só corre quando quer, viu? O que você tá fazendo aí cheirando? Eva, o que você tá fazendo aí não cheirando? Hein, rapaz? Eu gosto de você. Por quê? Eu gosto de você. Nem tirei minha barba ainda, vou tirar. Você vai tirar a barba? Vou. Ainda hoje, sim. Você vai tirar? Vou. Até hoje? Hoje ainda vou tirar. Hoje? Vou tirar a minha barba. Porque ela tá muito grande. É tamanho? Ah, de ovo não. De ovo não. Eu não gosto de trovão. Para, trovão. Papai, para, trovão. Para, trovão. Tá com medo de trovão? É. Bota o trovão pra fora. Hein, pai? Bota o trovão pra fora, pai. Hein, pai? Bota o trovão pra fora, rapaz. Fala. Cai fora, trovão. Rapaz, eu não tava com vontade de esperar, não. Mas os caras desistiram daqui, o percurso. Isso que a gente tá lá. Aí eu vi que eles tá aí também. Agora, eu me espero, viu, malvado? Mas não tava com vontade de esperar, não. Rapaz, bota o trovão pra fora, rapaz. Trovão pra fora? Cai fora, trovão. Não, tá o trovão pra fora. Hein, pai? Chama daqui. Chama daqui, trovão. Hein, pai? Sai daí, rapaz. Sai daí, rapaz. Bota o ovo pra ele sair. Olha o meu filho.
é uma alma aliada da sua carreira como treinador, esse 7-0, apesar de ter um teste do ano passado, da Sul-Americana, mas são as duas maiores goleadas da sua carreira como treinador. Né? Não só do Brasil, mas do Brasil. Essa tigelinha aqui, quando você esquina. Essa tigelinha aqui é furada, é? Essa do arroz ou não? É furada, né? Tigela? É. Você quer ovo com farinha? Quero. Você quer misturar com essa farofa aí? Eu quero ovo. Amanhã, se você vir que eu vou ficar, você me espera. Subiu um milagre, liga meu filho hoje não, porque eu tô todo quebrado. Depois espera aí que eu vou enrolar você pra você melhorar. Por que você está cansado? Por que você está cansado, pai? Nada não, nada não. Ei, pai? Nada não, nada não. Por que? Já não vai se cansar? Não, depois nós vamos terminar, por causa. Quer farinha? Cadê a farinha? Tá bom? Bota mais. Acho que tá bom. Tá bom? Deixa eu comer aí.